11:33 e você que está aí do outro lado pode participar conosco, mandando mensagem pelo nosso WhatsApp, 981-16-3529. 24 horas ligado online, 7 dias da semana, além, claro, dos nossos telefones. Que quem está aí dentro é a Guindy? É a Eri que está aí atendendo os telefones? Pode ligar, falar com a Eri, falar com a Manu, que está todo mundo aí recebendo o seu contato e a sua denúncia também. Vamos lá, vamos trazer informações de polícia. Olha só essa história que eu vou trazer para você. O cara já deve para a justiça. É considerado foragido da justiça. Como se não bastasse tudo isso que ele já deve, ele ainda quer mais. Ele faz uma criança refém e mata o cachorro de uma família a facadas. Tudo isso aconteceu na tarde de ontem no Nova Vitória, zona norte da capital. E é essa história que a gente vai saber agora, aqui na tela. De acordo com a polícia, no último domingo, Anderson Oliveira Albuquerque, de 32 anos, se desentendeu com Adenilson Nunes Pereira, pai do garoto. Durante a briga, o foragido de justiça chegou a esfaquear o homem, mas sem conseguir matá-lo, jurou vingança. Depois da ameaça de morte, Anderson veio até a casa de Adenilson para tentar matá-lo pela segunda vez. Mas aqui só encontrou o filho caçula e o fez de refém durante 2 horas. Depois que a polícia chegou ao local, o homem liberou a criança e se entregou. Ele vai responder por cárcere privado, lesão corporal, porque ele chegou a bater na cabeça da criança, né? Mas ele dizia para a criança que ele não queria matá-lo, que o caso dele era com o pai dele, e vai responder também por maltrato contra animais, porque ele chegou a matar o cachorro da família. Ele deve ser encaminhado à cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa, onde ficará à disposição da justiça. Cris, eu quero que tu segure de novo essa respirada que ele dá aí, que eu quero saber se é nesse exato momento que ele percebe a besteira que ele fez. Nessa hora que ele solta o ar aqui, tenta voltar um pouquinho, Cris. A gente colocar aqui, Cristiano Loureiro, nosso diretor de TV que tá ali dentro, coloca aqui pra mim, pra saber se é nessa hora que ele respira e pensa, eu já tô foragido da justiça, eu já devo e agora eu vou dever mais ainda. Eu fico impressionada com gente fraca. Era isso que eu queria dizer, diretor, mas não posso por causa do horário, né? Eu fico impressionada com gente fraca que deixa determinados sentimentos tomarem conta, porque isso aqui é fraqueza. Ele deixou um ódio se apoderar dele, um sentimento de vingança se apoderar dele e fez com que ele cometesse várias outras besteiras. Se ele tivesse parado um minuto só para refletir e pensar, será que vai valer a pena? Tá aí, eu briguei, aí, vambora resolver isso, deixa pra lá, ou sei lá o que, mas não. Quis buscar vingança. Um cabra vai buscar vingança e se enrola ainda mais numa confusão e agora vai voltar de novo para a cadeia. Foragido, ele não estava em liberdade provisória, ele não teve progressão de regime, nada disso. Ele estava foragido. E aí agora, ele só... sabe o que restou para ele? Sabe o que sobrou? Só isso aqui, solta. Só sobrou isso, Amaral. Agora ele só vai refletir e vai pensar se da próxima vez não é melhor ele controlar a raivinha dele, né, Amaral? Eu acho impressionante, Márcia Lasmaier, e admiro a capacidade que você tem de encontrar algo bom no meio de uma tragédia. Realmente, eu acho muito bacana esse seu lado, principalmente de encontrar algo bom, uma fagulha de sentimento bom que pudesse levar este foragido da justiça, este homem aqui, este cidadão que contrariou todas as normas da lei a um momento de sanidade e de desistência do ato que ele queria cometer. Ele queria matar uma pessoa. Para isso se armou com essas facas. E determinado a fazê-lo, chegou a matar um animal, matou um cachorro e feriu uma criança na mão. Feriu na mão, mas além de ferir na mão, ainda esbofeteou o pobre do garoto. Olha aqui. Essa aqui é a imagem do garoto, que também foi ameaçado e foi colocado em uma situação de terror por esse homem que está aí respirando. Aí, Márcia Lasmaier, é uma covardia. Pegar uma criança. É uma covardia, muito bem. Eu queria complementar, Márcia Lasmaier, antes do seu comentário, que eu quero ouvi-la ainda em relação a este caso, e dizer o seguinte, para mim a respiração dele, sinceramente, para mim a respiração dele, não foi de dizer, caramba, deu tudo errado, não. Mas ele estava ali, era com vontade de sair quebrando tudo. Não há, na minha opinião, arrependimento. Não há, na minha opinião, arrependimento para esse tipo de sujeito aqui. Ele não está arrependido, não está. E não houve sequer uma fagulha de sentimento bom que o fizesse voltar atrás. Não houve.
Como você disse, Marcela Asmar, ele teve a oportunidade. Mas eu gosto de ouvi-la sempre quando você, Amaral, consegue enxergar essa coisa boa no meio do caos. A gente tem que ter um lado positivo e principalmente a gente precisa acreditar no ser humano. Eu acho que o ser humano ele pode tomar suas decisões e fazer escolhas em algum momento da sua vida, escolhas boas. Agora, o que que o pobre do cachorro tinha a ver com isso, né? Vai lá e olha a violência desse ser humano. Esfaqueou um cachorro na maldade só porque estava com raivinha, né? Mas enfim, agora ele está de novo recolhido, está aí à disposição da justiça e além do crime que ele vai ter que continuar pagando para a justiça e para a sociedade, crime este no qual ele estava foragido, agora vai pagar por mais dois crimes, que foi maltrato de animais e agressão à criança. Amaral, é contigo. 11h39, segue a ronda policial do programa da comunidade. Na tela do Agora, você acompanha as imagens de três integrantes de uma facção criminosa que opera o tráfico de drogas aqui em Manaus. Eu vou falar pra você quem são eles. Um é o Ronairon. O Ronairon é suspeito de ter participado do assassinato do delegado Oscar Cardoso. O outro é o Fábio Diego Oliveira, o Piu Piu, e o outro é o Winchester, o Shoa Cardoso, o famoso Chester. Os três, Marcela Asmar, foram presos depois de um trabalho de investigação da Polícia Civil que deu conta de que eles estavam no Rio de Janeiro, em um apartamento de luxo, na famosíssima, internacionalmente conhecida Praia de Ipanema, aguardando o finalizar de negociações com o tráfico de drogas do Rio de Janeiro. Acredita? Acredito, Amaral, porque nós já vimos essa notícia várias vezes aqui na cidade. Aqui na cidade eles agora estão também com essa história, para despistar a polícia, que sabe que condomínio fechado é um condomínio que para poder a viatura, né, a guarnição passar da portaria é complicado, tem que ter mandado de prisão ou mandado de busca, tem que ter uma ordem judicial ou conseguir chegar no momento do cometimento do crime. Mas mesmo assim tem aquele bloqueio ali. Então a opção agora deles é justamente fazer a locação de apartamentos em condomínios de luxo. Isso já aconteceu aqui na capital várias vezes. Nós noticiamos aqui prisões e apreensões de laboratórios de drogas dentro de condomínios de luxo e agora eles acham que podem comandar as drogas lá no Rio. Lá também tem polícia, lá também tem inteligência, lá também tem tecnologia para poder averiguar e chegar à situação ali das investigações de drogas, assim como aqui, que aqui cada vez mais a gente vê o tráfico de drogas sendo coibido e mais apreensões de drogas acontecendo na cidade, Amaral. Tráfico de drogas esse, meu amigo, que é responsável pela morte de 80% das pessoas executadas aqui na capital. Aí o cidadão vem me vestir uma camisa que está estampada gentileza gera gentileza. Gentileza? Qual é a gentileza que o tráfico de drogas tem para a sociedade? Fico me perguntando. Qual é a gentileza, qual é o sentimento gentil que o tráfico de drogas tem para a sociedade? Porque não existe. Aqui entre nós não existe. A gente diariamente noticia aqui mortes brutais, assassinatos e execuções sem dó nem piedade. Pessoas que são tratadas como animais e que são relacionadas ao tráfico de drogas, que cobra suas dívidas com sangue. E aí vem me vestir uma camisa gentileza, né? 11 horas 42 minutos, estão presos. Vão responder pelos crimes de tráfico de entorpecentes. Já eram procurados pela polícia. Havia mandado de busca contra eles expedido pela justiça. São traficantes perigosos. São suspeitos de participar de uma facção criminosa que opera o tráfico de drogas em Manaus. E a cidade, vou dizer para vocês, pelo menos vai ficar um pouquinho mais tranquila com a prisão desses três. 11h42, segue a ronda policial. Marcela Asmar. Amaral, mais uma equipe aí. A equipe da Força Tática prendeu na noite de ontem, após denúncia anônima, olha a importância da denúncia anônima. Mais uma vez, um casal acusado de comercialização de entorpecente. A prisão aconteceu na rua Francisco Orellana, no Dom Pedro, no bairro Dom Pedro I, nos altos de um estabelecimento chamado Ponte da Fruta. De fruta não tinha nada, tinha muita era droga. Em posse dos infratores, que foram presos na hora, Alex Bruno Bacelar Oliveira, de 24 anos, e Paloma Mendonça de Queiroz, de 22 anos, foram apreendidos ainda
177 trouxinhas de ox, 21 trouxinhas de maconha, uma porção grande de ox e o casal foi conduzido ao 10º Distrito Integrado de Polícia, onde foram flagranteados por tráfico de drogas, tráfico de entorpecentes e associação ao tráfico. Olha só aqui, mas isso aqui é pouquinho, mas foi apreendido, os dois foram presos, são traficantes, vão responder por tráfico de drogas e a polícia está no trabalho. E mais uma vez a gente vê aí o que é o tráfico de drogas. É se aproveitar do dependente químico, que é uma doença, envolvê-lo numa sujeirada toda, que é o tráfico de drogas, pega aquele dependente químico, coloca ele devendo para traficante e depois vai cobrar a dívida com um tiro na cabeça. E quando não encontra o usuário, o dependente químico, acerta a mãe, como a gente já trouxe aqui casos da mãe ser agredida ou dos familiares serem aí alvejados também com tiros por causa do dependente químico. Isso é o tráfico de drogas. Isso aqui é o tráfico de drogas. É isso que tem imundiçado a cidade, o estado, o país e o mundo inteiro. Amaral. Isso aqui é o que vendia no Ponte da Fruta, é isso mesmo, Marcelo? Mas isso aqui... Não era de suquinho não lá, viu? Que tinha lá não era suco, não era vitaminado, não era nada disso. Deixa eu fazer droga. Uma referência aos policiais da Força Tática, importantíssimos no combate ao tráfico de drogas. É o comando especializado da Polícia Militar aqui de Manaus. É impressionante como eles têm a aptidão de identificar que há alguma coisa errada e geralmente, quando eles observam, tem. Geralmente, quando a ROCAM, quando a Força Tática observa que tem algo errado, tem, meu amigo. É quase certo de que vai ter alguma coisa errada. Eu lembro de uma operação da Força Tática, uma operação não, uma ronda de rotina. Lá na Cidade Nova, eu estava com o repórter cinematográfico Massouza, Marcelo Asmar. Vou te contar essa e contar aqui para os telespectadores o que me faz concluir isso. E aí, eles estavam parando um veículo acima de qualquer suspeita. Dois jovens, muito bem vestidos, tranquilamente, em um carro. E aí, eles pararam aquele carro e a gente parou, né? Viu que tinha alguma coisa errada ali, né? Porque a polícia estava parando o pessoal, mas os jovens já reclamando. Não, somos cidadãos de bem e coisa e tal. Não tem nada errado aqui com a gente, e reclamando. E aí, eles foram, abriram o porta-malas do carro e lá estava uma grande quantidade de roupas roubadas. Tratava-se de uma quadrilha especializada em furtar roupas de lojas do centro da capital. Então, para você observar bem, Marcelo Asmar, quando eles enxergam algum comportamento duvidoso, vou te falar. Aqui, essa é uma conclusão minha. Em 90% dos casos tem algo errado. E aqui, olha, aqui, na banca das frutas, realmente tinha. É o feeling da profissão, Amaral. É o feeling. O cara já tem o entendimento, já é o convívio com vendo aquilo ali acontecendo todos os dias, vendo a criminalidade. Agora, a mulher agora aqui tá querendo se lamentar, viu? Tá com a cara ali de muxoxo, uma cara meio entristecida. Agora não adianta mais, não. Aí eu vou fazer, Marcinha, permita rapidamente, aí eu vou fazer as vias de Márcia Lasmar. Eu acho que ela se arrependeu. Se arrependeu, Amaral. Ela deve estar falando... Não deu certo dessa vez, eu fui presa. Olha. Né? Olha essa força de expressão, né? Não deu certo. É. A casa caiu, papai. House desabation, como diz Paula Francinetti, que trabalha comigo no meu segundo turno. House desabation. A casa caiu e caiu pros dois. A casa caiu. Exatamente. E agora os dois vão responder por tráfico de entorpecentes e associação para o tráfico. E sabe o que me chama a atenção? Não tem mais escolha. Antigamente o tráfico de drogas envolvia o adolescente, envolvia o homem da casa, a mãe estava livre, as irmãs estavam livres, a esposa nem sabia. Hoje está todo mundo junto e misturado, infelizmente. Então, se você está sentindo um comportamento estranho dentro de casa, ou sai de casa ou põe o cabra para fora. Porque na hora que a polícia entra, leva todo mundo, porque até provar que não tem envolvimento, está sabendo que está acontecendo coisa errada ali, não está tomando providência, está, infelizmente, contribuindo para o tráfico de drogas. Você tem toda a razão. Você tem toda a razão, Marcelo Asmar. Toda vez que a gente traz uma notícia como essa, às vezes a gente faz uma brincadeira ou outra, mas eu vou dizer uma coisa para você, telespectador. Eu e Marcelo Asmar ficamos profundamente indignados. Ficamos profundamente tristes ao mesmo tempo em que estamos indignados. Porque a gente está falando de famílias que vão perdendo o status de família, que vão perdendo o status de núcleo familiar. Exatamente porque onde a droga entra, ela destrói.
No momento em que ela entra numa casa, você pode ter certeza que ali haverá destruição, haverá um problema naquele lar, haverá um desequilíbrio naquele lar, que acaba muitas vezes, no melhor dos cenários, acaba com a prisão de alguém e aquela família já vai trabalhar de outra forma, vai esquecer os sonhos e os objetivos que tinha para tentar tirar uma pessoa ou outra da cadeia. Eu lembro de um outro caso envolvendo esse tipo de tráfico aqui, que é o chamado tráfico doméstico de drogas, que tinha uma família onde havia uma estudante de medicina da UEA e que toda a família acabou presa, inclusive ela. Veja só, um sonho de se tornar médica que acabou sendo destruído por conta do tráfico de entorpecentes. Mas a ronda policial não para por aí, são 11 horas e 48 minutos, observe bem este caso. Um homem tentando se passar por aluno no momento da prova de habilidades de direção de trânsito. Ele tentava fazer a prova por outra pessoa, que certamente era alguém que não tinha capacidade de passar no exame. O resultado é que ele foi pego em flagrante no momento em que conduzia a motocicleta se passando por outra pessoa. São 11h49, quem vai trazer os detalhes sobre este caso pra gente na tela do programa da comunidade é a repórter Maritana Santos. Felipe Diego Santos de Araújo, de 36 anos, estava tentando fazer a prova de direção de moto no Detran, no lugar de Edmilson Carlos Souza de Almeida, de 47 anos. Essa seria a quinta vez que Edmilson tentaria passar na prova. Ele assinou tudo, mas na hora do exame foi o outro que acabou se enrolando quando o examinador perguntou a data de nascimento e ele não soube responder. O coordenador de exames do Detran acionou a polícia. Os dois vão responder por falsidade ideológica. Oi, vou falar uma coisa, companheiro. Enquanto você vai responder o processo por falsidade ideológica, vai responder em liberdade, vou lhe dar um conselho. Meu amigo, desista da motocicleta. Você tentou fazer a prova por 4 vezes e não conseguiu passar. É um sinal, companheiro. É um sinal. Livre-se dessa motocicleta. Livre-se dela. 4 vezes você não passou, você não tem habilidade para estar em uma motocicleta e enfrentar o trânsito da capital amazonense. É um sinal para você, mas é insistente. Aí, não satisfeito, Marcelo Asmar, tenta burlar o sistema. Não, vou colocar o outro caboclo aqui para fazer no meu lugar, que esse manja da moto. E aí se engana. Ele está primeiro se enganando. Primeiro, ele está colocando em risco a própria vida ao achar que é capacitado para conduzir uma motocicleta no trânsito, que somente não passa na prova do Detran. Ele só não passa na prova do Detran, mas para dirigir nas ruas de Manaus ele se acha pronto, capacitado. Não, e é impressionante como é que ainda acha que isso vai dar certo. Como é que a pessoa não tem o discernimento de entender que alguém vai descobrir que tem alguma coisa errada? Não passa a informação direito pro cara que tá lá querendo enrolar a história, aí engana todo mundo e acha que vai colar. Não cola. É esse jeitinho aqui que o cabra acha que, não, ali vai dar um jeitinho e tal, é só pra eu conseguir minha cadeira. Ainda tem gente que justifica, é pra trabalhar, eu preciso trabalhar, eu preciso... Nada justifica, os meios não justificam os fins. Não adianta você querer justificar que você precisa fazer uma gambiarra, uma história enrolada aí, para trabalhar no final ou para qualquer outro tipo de justificativa. Não tem justificativa para o erro. Porque tudo que começa errado, vai sair errado no final das contas. Aí tu vai dirigir, vai pilotar uma moto no nosso trânsito e vai acabar acontecendo, é isso que o Amaral está querendo dizer, vai acabar acontecendo acidente, se envolvendo no acidente e ainda tirando a vida das outras pessoas que não tem nada a ver com a tua falta de astúcia para dirigir moto, para pilotar moto. Amaral. Marcelo Asmar, pense rápido. Qual sua data de nascimento? 1902. Opa, já tá bom. Só o dia e o mês. Né? Tá, é certo. Marcelo Asmar, observe a cara de desapontado, né? Olha a cara de desapontado, né? Desapontado, triste, foi se passar por alguém, tá aqui triste, poderia ter feito outra coisa, ao invés de querer se passar, vai responder por falsidade ideológica, vai ver que estava querendo aí uma vaga num concurso público, não vai mais dar certo, tá vendo? As coisas não são bem assim, não dá para encurtar um caminho, tem que, meu amigo, se quer insistir, então treina mais, né? Faz como fez, por exemplo, o diretor Ivan Nascimento, que passou 10 anos para tirar a habilitação dele, entendeu? 10 anos, treina!
Não, só vou insistir, vou tentar, vou conseguir. Mas se dedica, não quer se dedicar. A verdade é essa, não quer se dedicar, não quer superar as limitações. A verdade é essa, quer facilidade. Aí, não, já fui 4 vezes, não quero mais não. Fulano, vem cá, vou te dar tanto para te ir ali fazer a prova de direção de motocicleta para a categoria A para mim. Você aceita aí o fulano, né, que já também está no mesmo jeito, né? Não, eu aceito, me dá aí. E vai lá e o resultado está aqui. Agora eu vou falar uma coisa séria, pessoal. Isso só aconteceu porque foi encontrada uma vulnerabilidade no sistema. Essas pessoas observaram que havia a possibilidade deles enganarem alguém dentro do Detran. Observe bem, isso aumenta o alerta para o Departamento de Trânsito do Estado do Amazonas, porque tem gente observando vulnerabilidades. E não adianta dizer que é 100% seguro, porque nós já mostramos inúmeras fraudes aqui. Isso aqui é um alerta. Isso aqui é um alerta, tem gente querendo se passar por outras pessoas para tirar carteira de habilitação por quem não está qualificado, por quem não está preparado para se submeter a um exame de direção. Então é necessário aumentar a segurança desse tipo de aspecto. São 11 horas e 54 minutos, tem um telespectador na linha do programa da comunidade ainda falando sobre esse assunto. O telespectador está dizendo, aliás, deixa eu falar logo com o telespectador, 11h54, bom dia para você, meu amigo, tudo bem? Bom dia. Qual o seu bairro? Coroado. Ô, Coroado, alô, Coroado, obrigado pela audiência de todos os dias. Quem é que você conhece aqui dessa história? Sim, meu amigo, esse camarada aí de camisa branca, que está do lado direito. O de camisa branca? Isso, vagabundo aí é acostumado a fazer racha aqui na rua, aqui. Já escapou de bater várias pessoas aqui com a moto e carro. Bicho é vagabundo mesmo. Ah, entendi. Então ele, para fazer racha, é uma beleza. Para fazer pega, ele é ótimo, né? Ele faz corrida, participa daquela corrida lá no Iranduba, lá. Entendi, entendi. Mas não tem habilitação para moto, né? Sim, ah, certo. Um mentiroso. Tem uma oficina aqui que tá fazendo um monte de coisa errada, né? Muito bem, obrigado pela participação do telespectador direto do Coroado, dizendo que conhece. E segundo o telespectador, é especialista em alta velocidade. É especialista em tirar o máximo do motor da motocicleta, por isso que não passa. É por isso que não passa. Porque não tem que ser piloto na hora de enfrentar o exame de direção do Detran. Não é para piloto, é para condutor. Condutor, uma pessoa que está se preparando e sendo avaliada para conduzir um veículo automotor, no qual se encaixa a categoria das motocicletas. Aí não vai passar nunca, porque chega lá, excede o limite de velocidade, faz aquilo que não pode fazer, bota as duas pernas no chão e, enfim, tem uma série de regras que são fundamentais para a direção segura. E quem propaga a direção perigosa, certamente não passa. 11h56, Marcela Asmar. E sabe o que ele acabou dizendo aí, o nosso telespectador? Que ele faz racha, ele provoca acidentes e pode causar e tirar vidas. Olha só o perigo disso. Então é para evitar que gente assim, que não tem um respeito, não tem nenhum respeito com as leis de trânsito, é que retirar a carteira e ser aprovado nos procedimentos ali do Detran é tão difícil. Porque enquanto a pessoa tiver com essa mentalidade destrutiva, vai acontecer acidente de trânsito, como por exemplo esse que eu vou trazer para você agora. Um acidente de trânsito envolvendo um carro e uma moto. Olha só você aí que está acompanhando as imagens aí. Eram pessoas habilitadas, mas infelizmente, mais uma vez a gente traz aí uma situação de um acidente. Por falta, alguém errou. Aconteceu na estrada da Ponta Negra hoje. Os envolvidos são Rosberg Jacaúna de Melo, de 25 anos, que estava em uma moto e bateu num carro. Foi parar dentro do porta-malas do carro. Olha você! Os populares não conseguiram abrir a porta e os bombeiros foram acionados para tentar tirar o rapaz de dentro do porta-mala. Presta atenção você na situação e na gravidade do acidente. Suspeita que ele tenha fraturado aí, uma fratura no fêmur. É isso que está aqui, diretor, que está assumindo aqui a última letra aqui? Acho que é fêmur. Você vê a gravidade da situação? Porque ele bateu na traseira. Quando bate na traseira do veículo, a não ser que você comprove que teve alguém, que aconteceu alguma coisa, a responsabilidade é de quem bate por trás. Porque duas coisas. Ou estava em alta velocidade, não atentou para a frenagem do veículo da frente e acabou colidindo. Duas coisas, ou estava em alta velocidade ou estava desatento. E eu já vi gente
conduzindo a sua motocicleta e falando ao celular. Vejam vocês a situação com uma mão só. Ele tira o capacete, põe o telefone no ouvido e conduz a motocicleta com o telefone no ouvido, conduzindo a motocicleta. Você vê aí a situação. Eu espero que não tenha acontecido com ele. Eu já vi cenas grotescas em relação ao uso do celular. Olha, a última que eu vi foi o motociclista com as duas mãos fora do guidão. As duas mãos ali, eu acho que ele estava no zap-zap, porque você, com o tempo, você adquire essa capacidade de conduzir o veículo ali, né? De tirar, sei lá, fazer... Você tem esse equilíbrio. E ele estava no zap-zap, em plena Torquato Tapajós, congestionado ali no corredor e pegou ali rapidinho, pegou de novo. Para você entender... Márcio, o que você está olhando aí? Estou tentando identificar aqui como é que ele foi parado dentro desse porta-malas, Amaral. Não, é complicado. Abriu, acho que na porrada ele abriu rápido o porta-malas, foi isso, ele acabou mergulhando ali e o porta-malas fechou. O que foi que aconteceu? Como é que foi isso, Amaral? Meu Jesus do céu. Olha, deixa eu te explicar. É cada coisa que acontece com o nosso trânsito. Quebrou o vidro do porta-malas, Marcelo Asmar. Ele bateu e quebrou o vidro e entrou, foi parar no porta-malas do carro. É um carro que tem um vidro ali atrás, sabe? Quer ver? Me dá aquela imagem do carro ali. Eu já vi. Gente, olha só. Eu já vi, o diretor tá aqui, uma crítica... Deixa o diretor de mão. Eu já vi o porta-mala abrindo por causa da batida. Claro que abre. Isso aí, a possibilidade de abrir é muito grande. Ou fecha de vez também, né? E aí o cara entra e dá festa no final das contas. Eu sei que nesse caso aí, segundo aqui, eu não tô vendo ali os vidros, mas segundo parece quebrou o vidro, ele entrou com tudo, né? Se cortou todo, né? Se acabou todo. Que tristeza, né? Que tristeza essa, né? É lamentável porque a falta de atenção do condutor, agora ele vai ficar numa situação complicada, internado, tá com uma fratura no fêmur. Na maior parte das vezes, Marcelo, esse tipo de batida por trás de moto quebra a tíbia. É uma outra fratura muito grave, muito comum também nesse tipo de acidente envolvendo motociclistas. Que pena mesmo. É uma situação que demanda um alerta para quem conduz motocicleta. Meu amigo, tome cuidado, tenha atenção redobrada. Nosso trânsito não está fácil. Lembre-se que tem uma família esperando por você no fim do dia em casa. Vamos em frente com o programa agora. Quem é que estava ligando aí para a gente, diretor, dizendo que está assistindo o programa? Quem é? Alô, Cláudio Souza do São José. Alô, São José, aquele abraço especial para todo mundo que nos assiste na Zona Leste de Manaus. Deixa eu mandar um alô bacana e especial também para o Careiro da Vaz, para o meu amigo Chico, que tá bom, para a Luana, para a Lúcia e também para a Dona Tereza. Alô, Dona Tereza. Obrigado por assistir todos os dias o programa da comunidade. Meio-dia em ponto, intervalo. Daqui a pouco a gente volta com muito... O que é, diretor? Tá pronta, Marcelo Asmar? Eu já ia te deixar no vácuo, Marcelo Asmar. Mas como você tá pronta, é claro, é dica para quem tá em casa acompanhar. Marcinha, é contigo. Joga para mim, Amaral. Quero falar com você que tá aí sentada assistindo a gente. Como é que você quer estar daqui a 10 ou 20 anos, hein? Com certeza bonita e jovem, não é mesmo? Então comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor é um antissinais revolucionário enriquecido com bionutrientes ativos que retardam o envelhecimento. Imecap Rejuvenescedor é muito eficaz porque age nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes não alcançam, nutrindo e revitalizando a estrutura da pele e assim transformando a aparência do seu rosto. Imecap Rejuvenescedor ainda possui colágeno, que aumenta a umidade da pele, prevenindo a formação de rugas, deixando sua pele mais firme e com um aspecto mais jovem. Faça o tempo parar para você com o Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor, um novo conceito de beleza, comprove. Você encontra Imecap Rejuvenescedor em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Imecap Rejuvenescedor tem a garantia de qualidade Divi com Farma. Amaral, volto contigo. Obrigado, Marcelo Asmar. Meio-dia e... 2 minutos, chegou o nosso retorno. Marcelo Asmar estava com saudade desse retorno aqui pertinho da gente, né? Que maravilha, você nem tinha reparado, Marcelo Asmar. 12:02, está na hora do almoço. Alô, meu amigo Geraldo, como é que está o movimento aí no Mercado Adolfo Lisboa, meu companheiro? Preparando aquele almoço especial. Nossa equipe de reportagens passou aí logo cedo, bacana. Geraldão, estou aguardando minha marmita com aquele tambaqui frito, hein? Envia pelo nosso repórter cinematográfico Gato Júnior. Aproveitar para mandar um abraço para você e toda a sua equipe, que nesse momento estão batalhando muito. Não te escala, que tu não foi chamada. Eu quero só um pouquinho, só costela, com as três. Depois eu te mostro uma foto que o Gato Júnior
me mandou ali. Ah, o Gato Júlio tá queimado, mais do que não sei o quê. Olha. Vamos chamar um intervalo juntos então aqui. Então você que tem do outro lado, não saia daí, que a gente vai tentar manter contato com o Geraldo agora pra conseguir, pra garantir aquele almoço. E você volta já, que daqui a pouco a gente tá de volta, tá? Vamos lá ligar. Tá bom, até já, a gente já volta com outras informações.